كانوا لك ما انت اللي كانوا لك Ay, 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 ay
Abaixa, Barão. Vai, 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 aguarda, pai. Aguarda. Abaixa mais. Abaixa mais, pai. Abaixa, pai. Abaixa aí, abaixa, pai. Abaixa, pai. Em curta distância. Não vai ter, pai. Não vai ter. Chuck, ele não tem pegada, Chuck, ele tá de luva, Chuck. Empurra o braço dele, Chuck. Vai empurrar o braço, Chuck. Empurra, Chuck, continua. No braço, braço direito dele aí, ó. Empurra. Essa perna. Isso. Boa, garoto, boa, garoto. Vai, continua. Isso, Chuck. Amassa, amassa ele. Sai do vermelho. Isso, Chuck. Sai do vermelho. Mais uma de brinde. Mais uma amassada, bora.